Muito bem, meus amigos. E aí, Eric? Cara, eu... Falei que o Pedro é um dos artilheiros, ele se isolou na artilharia do Sim. Campeonato Brasileiro com seis gols no Faço uma leitura assim: que o, o, dessa entrevista do Marcos Braz e dessa medida que o Flamengo tomou em afastar é, o Gabriel desse jogo e já do próximo de quarta-feira também, que já foi noticiado. Ele também não vai a Belo Horizonte enfrentar o Atlético Mineiro, pelo menos é o que foi noticiado pelo Fred Gomes, nosso setorista no GloboSport.com. É uma leitura assim: o Marcos Braz jogou a responsabilidade para o empresário do Gabriel. Agora, falou: você disse que tem proposta, você disse que tem novos caminhos para o Gabriel, então resolve tua vida aí. É, tirou um pouco o foco do Flamengo da história. Eu acho que o Marcos Braz agora que tirar o foco do Flamengo e jogou o foco para o empresário do, do Gabriel, o, o Júnior Pedroso. Falou: você, tem, você disse ao vivo que tem proposta, você disse ao vivo que vai descobrir novos caminhos. Para o Gabriel. Então, você está à vontade para fazer isso, você pode fazer isso.